nova ideia que fica em ideia nova. É uma nova ideia, uma nova estratégia que está pensada para os próximos 10 anos. Programas que são a nossa ambição. O IDENHA Green Valley, o IDENHA Vive, o IDENHA Experimenta e o IDENHA Made In. E o que é para nós começar? É a oportunidade de podermos voltar a acreditar nos nossos sonhos. O meu projeto, que eu tenho há tanto tempo que nunca consegui implementar em lado nenhum, aqui tenho a oportunidade e o lugar certo para fazer e as qualificações e as ajudas e as vontades políticas e não, para que eu possa fazer, poder recomeçar a vida em família, em vez de estar 3 horas no campo, no trânsito, estou 3 horas com os meus filhos, posso ter uma família maior, posso ter mais tempo, posso desfrutar os prazeres da vida de uma forma diferente. O meu nome é Jorge Van Kriken, tenho 57 anos, sou jornalista e agora bioconstrutor. Podem estar a perguntar que raio é que um jornalista, o que é necessário para se transformar num bioconstrutor. Bom, no meu caso foi um restart, um recomeçar. O meu nome é Ana, tenho 30 anos, nasci em Lisboa. Mas desde muito pequena sempre tive uma grande relação com o Conselho de Idenha Nova, em particular com a Companhia Garcia, pois é a terra do meu avô materno. Muito boa tarde, o meu nome é Isménia, tenho 32 anos. No ano 2006 decidi, em conjunto com a minha família, fazer uma visita às aldeias históricas de Portugal e lá está. E fui apanhada, portanto. Boa tarde a todos, muito obrigado. Meu nome é Mário Ramos, tenho 35 anos. A minha experiência por Idenha tem sido uma experiência muito feliz. Começou com uma grande teimosia, que me diziam que Mário, tens uma carreira tão bonita em Lisboa, tens um percurso internacional, não vais conseguir vingar tão fora dos circuitos.